Look out! Don't know what it is, but it looks dangerous. Rust Reaver. His name is Rust Reaver. I don't care what its name is. Clean up the rest of them now, shall we? Scars out of the way. Someone check on Matthias. I think we're done. Everyone's safe. These scars. I don't know what to think. Arcanists and Scars often clash over Shaper sites, but nothing like this. I must tell Tassin. Please, I need to return to Fort Tarsus.
Oi. Ainda tá aí? Tô tentando comprar um bagulho aqui. Braço. Ah, se for começar, você me chama, ô. Tá bom. Os gráficos do jogo tá top. Arma melhor, né? Pistola pesada não dá, não. Obrigado a ver esses vídeos. Tem como pular, só segurar B. Preparou um bagulho aí? Preparei o quê? Aí, preparação. Vou fazer um negócio. When I first came here, there were banners hanging in the alcove. Começou aí já, viu? Ainda não. Começar aqui agora. The Enclave has seen better days, hasn't it? Fala, pesado! Eu é o último. O que apanhou primeiro. Ah, também tem um banco aí. Here? You can't turn around without flipping over something.
Ah, botou modo livre? O meu tem que sair pro modo livre agora. É a segunda missão, modo livre. Tem uns monstrão cabuloso no modo livre. É o sanhaço aqui de casa aqui. Os passarinhos tá cantando, é o sanhacinho que tem aqui em casa aqui. Que acha que é cachorro. Aí. Tartaruga aqui de casa, você vai andando, ela fica te seguindo pra te morder. Tu demora, ela agarra um dedão. É.
que doideira. Tô indo pra onde? Eu tô aqui lutando, bicho. Tá gostoso. Check on the missing agents. Marking last known contact. Cheguei. Cheguei perto de mim aqui, vem. Cheguei perto de mim aqui, eu preciso de ajuda aqui. Castelo aí. The distress call wasn't far from here. Let's keep moving. Corvus's agent lost contact in this area. Let's see what we can find. Scars, watch yourself. Sei que pelo menos pra mim sair da vida estranha. Aqui minha. Aí.
The agent didn't make it, but I'll unlock their link and recover anything I can for Corvus. They've torn open a gate! Keep looking. Keep your head up. They're not finished with us yet. I came back. Excellent. Another piece. Well, guess who's got the last piece? We need that. According to this, they were after a scar. We can end this here and now. If there's a scar in charge, it's that one. You need to stop it.
Good job. That scar isn't hurting anyone anymore. Você vai voar e o boneco dá uma carada na parede sinistra, velho. Fala assim, caralho, penou a armadura toda. Get to the next one. Scarmines. Very bad things. That's one more. That's it. Keep it up.
Vini. Chora. Joga FIFA. Vou abrir aqui o FIFA. Manda um convite aí, Vini. Meu Deus, começou.
Vini, tá aí? Alô? Oi, tá me ouvindo? Sim. Bota seu áudio aí. Tô na mão. Ah, me coroa como som aqui, ó. Trocar fiado. Convidou? Convidei. Tá, aceitei aqui já. Ah, porque não tá dando pronto, meu. Não, agora deu. Uma derrota hoje. Pera aí, deixa eu mudar minha câmera, calma aí. Não, não é aqui não. E é fim de temporada para o time, Caio. O que seria desastroso, Thiagão. As expectativas eram grandes demais para a campanha terminar desse jeito. E tá aí a escalação do Chelsea para você. O time foi escalado no 4-3-3 com pontas abertos. Deve explorar bastante os lados do campo, né? Quando esse esquema funciona bem, fica difícil de marcar. Ah, já estão não, pô. Principalmente quando os três do ataque estão a fim de jogo. E veja aí a escalação do Barcelona para hoje. E o desenho tático do time mostra outro 4-3-3 clássico igualzinho ao adversário, cara. É isso, com pontas jogando aberto nos dois times, a promessa de muita velocidade no ataque. Vamos ver se isso se confirma quando a bola rolar. Messi. Felipe Coutinho. Tem craque de um lado, tem craque do outro. Hoje tem Eden Hazard enfrentando Lionel Messi. Caio Ribeiro, conta aí, o que você pode falar dos dois?
O Hazard gosta de se deslocar bastante para oferecer opções de passe. É um cara de criação. Já o Messi é de outro planeta. Ele gosta muito de fintar. É ágil, veloz e sempre usa o... Estamos no comecinho, já tem falta. Sérgio Busquets. Barcelona vai encarar um jogo igual hoje, equilibrado, né, Caio? É duro de acreditar, mas é isso mesmo, Thiago. Um jogo muito igual. Que lançamento do Hazard. Marcos Alonso. Tem bastante gente na área no cruzamento. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Olha a pressão. Higuaín. William. Cruza logo. A jogada poderia ser boa na lateral. Veio o desarme. O adversário vai bem. Quem, no corte e interrompe a jogada. Ter Stegen. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. William. E tá dentro da casinha. Gol! O William. William. Muito cagone, muito cagone. Ele não costuma perder chances como essa, Thiago. Agora o Chelsea comanda o placar. Felipe Coutinho. Messi, boa chegada da zaga. Cortado ali o passe no meio do caminho. Kovacic. William. William bateu. Escanteio para o Chelsea bater. Escanteio cobrado pelo Hazard. Rüdiger, rebote do goleiro. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento de endereço certo. Gonzalo Higuaín. Kovacic. A bola carimbou o zagueiro. Suárez. Passe pelo alto para o Messi. Kovacic. Foi nada, é foi nada. Já vai bater. Frescura dele. Higuaín. Já tem companheiro chegando para ajudar. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? É, tem Hazard. Olha o gol! Gol! Ah, caralho, ele caga aí, na moral. É 5 quilos de merda. Balança a porra da calça. E agora, hein? Thiagão, posso te falar a verdade? Já era. Eles tiveram todas as chances do mundo para levar esse título. Culpa toda deles. Vai ser difícil sair desse buraco. Dembélé. Rakitic. Jordi Alba. Lindo, lindo, lindo. O time tenta a jogada ali na lateral. Perdeu a bola nessa dividida. Jorginho. Higuaín. Tentou abrir o jogo. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Os companheiros vão chegando. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Apareceu bem para fazer o corte ali no meio. Vai chutar, nossa, quase, que pretensão. Quase, o que, que ele queria de tão longe? Olha, para essa bola entrar, só com uma grande colaboração do goleiro. Jorginho. Kovacic. Azpilicueta. N'Golo Kanté. Lindo passe do Kanté.
Não. Tá pintando um escanteio. Mais pro forte, Chelsea. Viado. Cobrança do Hazard. Chegou a defesa para afastar dentro da área. E é outro escanteio. Escanteio cobrado pelo Davi Luiz. O goleiro defende e dá maior sermão na zaga. Deixar o cara cabecear. N'Golo Kanté. Vamos ficar de olho nesse ataque. Dá para cruzar. William. Defesa espetacular do goleiro para colocar. Kovacic. Pegou o goleiro. Salvou o time. Tem bastante espaço para o Barça na lateral. Lionel Messi olhou para a área, vai cruzar. Felipe Coutinho, que passe lindo do Coutinho. Lance rápido e difícil, mas acho que estava impedido sim. O time só pode melhorar com a saída dele, Caio. Hoje não jogou nada. Thiagão, tem dias que dá tudo errado pro cara mesmo. O próprio jogador sabe que não tá... Tudo pronto, bola rolando para o segundo tempo, deu a saída o Barcelona. Ai, esse Barcelona tá fora. Cortado ali o passe no meio do caminho. E tem Barcelona no ataque. Passe bem interceptado pela defesa. Jorginho, passe por cobertura para o William. E tudo isso aí não está valendo. Ah, não fode. Vendo nada. Vai ter gente reclamando por uma semana, mas já foi. Rakitic. Messi. Caio Ribeiro, como é que foi o primeiro tempo do Eden Hazard, hein? Pra mim, ele é um dos destaques do time na vitória até aqui. Fez gol, se movimentou bem. Foi um bom primeiro tempo. Foi nada, juiz. E tem falta marcada. Messi. Mais uma do Messi. Coisa linda. Arturo Vidal. N'Golo Kanté. Tá desse Jordi Alba. Era anti-top desse negócio. Com consciência. Que belo chute! Não. Filha da... Olha, olha, desgraçado! Não. Rakitic. Dembélé. Não. A finalização Dembélé, saiu bem Dembélé, que nas contas. Por isso o goleiro não teve nenhum problema. Aspiricueta. N'Golo Kanté. O Vinícius Júnior tá fora da temporada. Marcos Alonso. Quebrou o pé. Jorginho. Caralho. Colocou. Como é que tava jogando bem? Higuaín tá no meio da área. Quando isso hoje? Não, ontem. Ontem, ontem. Vai mandar bola na área o Chelsea. Teve jogo da Champions. Cobrança do Hazard. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Davi Luiz chegou na marcação. Interceptado, o adversário deu bem a jogada. Aí vai, né? Aí o time vai pra vitória com um jogador desgraçado desse, a praga. Passa lá pro outro lado do campo pra virar o jogo. O Piquet se machucou, né? N'Golo Kanté. Pressa deixa nenhuma morrer. Pra finalizar é a jogada. Rico, milionário. A bola rodar. Nenhum trabalho pro goleiro. Tá pegando a Shakira. É, pega a Shakira que é dar uma machucada. E a bola muda de dono, agora tá com o Chelsea. Messi. Errou o time aí, hein? Ô, seu foi juiz. Nada.
Foi nada, um pequenininho. Porra. Treinador. Piquet, cadê ele? Ah, tá tão machucado não, tá nem com a cruzinha ainda. Tem nem sangue escorrendo. Falta bem marcada pelo professor. Teremos uma substituição por aqui, quem sai é o William. Olha, Thiagão, só se ele cansou, porque um cara que faz um gol e ainda manda uma bola na trave ser substituído assim... Não cabeceou como queria, mandou em cima do goleiro. Falou tudo, Thiago. Ele não fez o contato que gostaria com a bola e ficou fácil pro goleirão. Hazard. Gonzalo Higuaín. Mandou o cruzamento pro meio. Cruzamento no capricho, mas... Porra, foi essa? Salta, hein? E o juizão tava chamando, tiro de meta. Agarrando os outros. Sobe. Caralho. O som da torcida dos Blues. O Chelsea vai ganhar o jogo, Caio. Não perde mais, Thiago. Falta muito pouco. A torcida pode comemorar à vontade. E lá vem Barcelona. N'Golo Kanté. Arturo Vidal. Sérgio Roberto. Daí é só cruzar. Boa jogada, vai descontar. Somos de cruzar, pô. Calma aí, chupa cabra, tá me mandando. Caramba. Tá dando umas travadas aí. Então tá travando também, Odris? Meu tá. E o passe não foi. Caralho. Interceptação por ali. Tá vendo câmera lenta? Por isso você tá ganhando. Filho. Aparece a defesa no meio do caminho. Aham. Sempre isso. Tô te falando. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Quebra, filha da puta. Defesa sensacional do goleiro. E evita o segundo gol dele no jogo, Thiago. Aonde vem? O tempo vai passando e com ele a esperança vai embora, Caio. E eles estão muito abatidos, Thiagão. O título vai pro rival porque eles não souberam se impor. Pipocaram. Vá tomar no cu com esse negãozinho. Vidal. Savera Verão. Dembele. Tá certo, Dembele, o nome de que saber de brincar. Azar. Faltam só mais 7 minutos. Barclay. Caralho. Azar. Você é brabo. N'Golo Kanté. Ficou sozinho com o goleiro. Vem o zagueiro. Bloqueou o chute. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Era pra dar lá, ele não deu não, mano, filha da puta. Hazard. Capricho, Higuaín. Entrou. Gol. E agora que manda tirar Dembélé. O time teve paciência pra passar a bola até a oportunidade de finalização aparecer. E ele não perdoou. A coisa não para de piorar pro goleiro. É só mandar pro gol que entra. Que fase. A diferença só aumenta, o placar vai ficando cada vez mais feio. Ai. Ixi, passeou. Lindo passe do Kanté. Olha o Higuaín, vai guardar. Bateu, colocou. Vou abandonar a partida, vai tomar. Muito cagão. Caralho, era que tartaruga, nojenta, comendo cocô do cachorro. Puta que pariu. Ali, então, você ficar o quê? O goleiro tava comendo cocô do cachorro. Fora de posição, Thiagão. Não tinha como errar com o gol aberto. Aquele assim. Cocô mole, tá ligado? Ah! Tá lá amarrado, hora, como se fosse um flan na frente dela, um mousse de chocolate. Tá afundando a cara dela, merda. Filha da puta. Entramos. Essa porra no é maluca. Último minuto, vai acabar o jogo. Gostoso.
Por isso que de vez em quando. De vez em quando tu vê umas tartarugas no balão, né, mano? Caralho, mano. Vitória do Chelsea. Vai pra lá, filha da puta. Vem pra cá não, vai se fuder. É Brownie? Vou escolher outro time. Não é mesmo? Eu ainda vou aprender a jogar essa porra. Como é que faz esse lance de marcação, Vila? De? Marcação pra marcar adiantado, essas paradas assim. Fica segurando o A, cara. Só ficar assim? É. Tá, eu faço isso, não acontece porra nenhuma, ainda faço gol contra. Compartilhou o bagulho, Vini? Porra, também é foda. Eu vou lá me assinar no teu canal. Para de encher o saco. Tem que se inscrever e compartilhar o canal também, Vini. Pede para o Mateuzinho compartilhar. Mateuzinho, teu amor. Como é que eu vou te dar um pau com o Mila? Essa aqui, ó. Aí, tu me fode. Porque... Aí, vai de preto, pô. Tá, vai. Paquetá já é titular. Tá jogando bagaralho. De bala, vou botar no lugar aqui do meio aqui, ó. Caralho, não tem um centroavante decente nessa porra. Caralho, não tem centroavante nesse time. Não tem centroavante decente nesse time. Meu Deus. O Paquetá é o melhor centroavante desses caras. Por isso que o Milan não vai pra frente, sempre teve um baita no centroavante. Não joga, não tem nenhum. Ah, mas eu acho que sempre vai ser o Milan forte do Milan meio de campo. Qual o Milan que teve, nunca teve um centroavante forte? Me diz um, hein? Eu sei lá, eu acompanho o Milan. Sei que sempre foi Shevchenko. Você muito orelha, viado.
Orelha tá parecendo a época que eu fazia jiu-jitsu, tá doendo a cartilagem da orelha. Mulher não deixou tu pegar o melhor. Porra. Começa a botar como meta na. Na Twitch, na. No YouTube. Como é que bota? É no YouTube? Como que põe? Não sei não. É donation que você fala. Uhum. Mas no YouTube não tem donation, pô. Tem que baixar a parada do donation lá, tem que ter um PC. Ainda bem que você vai me vender o seu. Vai me começar a esculachar no PUBG no PC aí sim. Aham. Tá bom. Ih, tá de bobeira, velho. Cadê, mano, o convite aí? Já mandei? Não sei, não vi aqui. Chegou aqui não. Manda aí outro. Aí, convidei. Mandei convite. Aceitei. Agora. Aceitei, então, vai. Ai. Opa. Que? Briga no fundo é bom. Bom pra lá. Vou beber água aqui, vamos. At the heart of my bad habits, I live in a world where I want but can't have it. Tell me why that is the way it is. I need some real love to feel real, but people all around me still trying to hypnotize the feel. I'm trying to unlock doors with these musical keys, habitually to the G. Já foi, já escolheu? Eu vou com um que eu tava antes. Não, vou pegar um pior. Peta X aí. Tá mijando, Doris? Um vídeo muito escroto que me mandaram aqui, velho. Vai. Escolhe o teu uniforme. Ah, vai com a Fiorentina, né? É. Seguinte, tô aqui pra falar que tô com uma letrazinha nova aí, falando da garotada do Nick.
limpo, não ia poder deixar passar em branco, logicamente, né? Então, olha lá, mais ou menos assim, ó. Abençoada seja essas famílias e a nossa torcida nessa caminhada. Vamos vestir o manto do Mengão, cobrir o coração, lembrar a garotada. Bolívia, Gerdson, Arthur, Bernardo, Jorge, Eduardo, Vitor e Samuel. Com Pablo Henrique, Cristian e Atila, estão a brilhar jogando lá no céu. Dali, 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 oh, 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 dali meu Mengão, oh, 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 não tem como esquecer, garotos do Ninho nunca vão morrer. Maneiro. Maneiro. Uma única tuitada, o Bolsonaro fez toda uma falsa mídia, hipócrita, mentirosa, manipuladora, junto com... Caralho, o maluco aqui no Rio. Saiu vestido de presidiário. Uma nova temporada, um novo aí escrito começo, Bruno na camisa e um saco de lixo preto que Elisa Salmucci. Nada, ficar pensando no máximo, o Diego tá pesado. E o cara... E olha lá, de novo. Pera na aí. De novo. Calma aí. A minha câmera tá fodida. Jogo, Thiago... E o cara na Bahia... Tá fodido. Foi preso. Foi reconhecido mesmo de fantasia. Se fodeu. Ué, cadê a porra do menu? Ah, não acredito, mano. Tu devia ter apertado start, tu não apertou start? Pede start aí agora. Será que agora foi? Foi. Tem fair play não, tá ligado? Pianit. João Cancelo. Douglas Costa. Tá, aqui não pega não, viu? Vai dali mesmo? Soltou a bola. Caralho, Tavini! Tá, golaço do meio da rua, Thiago. Passou perto. Ganhou a dividida. Cortado ali o passe no meio do caminho. Era lá, viado. E ele acaba com a jogada e tira de lá. E a bola sobra na mão do goleiro. Joelhada na cara que chama o Ronaldo da lutador, essa porra. E bota quase nisso, Thiagão. Na primeira bola, o goleirão não chegou. Contou com a ajuda ali do companheiro, que tirou em cima da linha. Vai, Simeone. Respeita o pai. Cristiano Ronaldo está em campo hoje, Caio Ribeiro. Uma máquina de fazer gols. CR7 em campo, com CR7 em campo. Veretout! Gol, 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 gol! Eu tenho que mandar tomar no cu. A portopeia não adivinha aqui. Aperta a segura a. Logo no começo do jogo. Para desmontar a tática do adversário, Thiagão. Tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. Tô dizendo. Douglas Costa. Paulo de bala. Pjanic. Douglas Costa. De bala, Pjanic, Matuidi, esse é o Cristiano Ronaldo, já tem companheiro dando opção, o time toca a bola, não se precipita. Se vai chutar, eu apertei o botão errado. Saiu por pouquinho, passou perto demais. Ih, goleirão, o que você fez? Agora se vira aí. Caralho, na moral, cara, na moral mesmo. Tela pra vocês, o time passou à frente no placar. Fair play, pô.
Tu vacilão, né? Tenta arrumar espaço na lateral. Esse faz. Olha, travadão que deu. Perigoso. Vai pra fora. Travadão do caralho de olho agora. Fez quase tudo certo. Nossa, nossa. João Cancelo. A Juve tem bastante espaço pelo lado do campo. Dybala, passe bem interceptado. Benassi. Mandou o cruzamento pro meio. Por último, anda longe, afasta o perigo. Muito boa essa pressão no ataque. Arriscou. Na saída, levantou o gol. O jogo segue e levou vantagem. Tá. Caralho, certo. Descaralhou o jogador, né? Alexandre. Nada. Matuidi. Sendo Ronaldo é fraco. Benassi. Gerson. Ele pegaram o mano mal. Olha o Gerson. Bola enfiada com açúcar. Marco Benassi. Defesa inacreditável do goleiro. Todo mundo viu essa bola dentro da caixinha. Porque a finalização foi aqui numa roupa. E ele bateu bem na boca. Benassi. Tem que caprichar um pouquinho mais. Bola pra fora. Vai, Luiz Muriel. Corre, gordinho. Veretout. Dá pra avançar bastante ali pelo lado. Tem espaço. Olha que belo passe errado do adversário. Matuidi. Falta, Dudu. Faltou capricho. Porra nenhuma, levanta e continua o jogo. Pjanic. Douglas Costa. Toma no cu, vai. Isso antigamente era falta. Chegou na pressão. Não sei onde. Futebol italiano? Duvido. Isso era falta. Se não foi agora, isso era falta. Alô, Gattuso fazia isso o direto. O posicionamento na defesa precisa ser mais... Gattuso era tapar a cara. Aham. Se jogar na área é perigo. Nossa. Tiro de meta. Gente, isso... Gattuso, De Rossi. Ah, perderam a bola. Montolivo. Todos esses caras aí, dá só porrada. Ninguém vai dar combate. Desviou no jogador. Lateral por ali. Dybala. Daí dá pra cruzar, hein? Carrinho livre. Ai, Gerson. Preciso pra ficar com ela. Ele tá jogando. Veretout. Bela bola enfiada. Que perigo. Bola enfiada. Olha que linda. Ai, bola. Simeone, enfiada. Faz o teu nome. Ah, Simeone. Pjanic. Gerson. Ganhou a dividida. Douglas Costa. E a bola muda de dono. Luiz Muriel. Ótima posição para cruzar. Por cima da defesa. Cuidado, menino. Ele tá bem. Cercado. E a bola bate por último no jogador de defesa. Escanteio. Bola na área. Retute. Aí o goleiro nem precisou se esforçar para cortar o escanteio. Ô Gerson, só um toquinho. Veretout. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Cristiano Ronaldo rouba a bola, acaba com a festa. Foi nada, foi Opa, nada. Chegou forte. Falta no mínimo para amarelo. Amarelou para ele, tá pendurado no jogo.
Simplesmente impossível não marcar falta num carrinho assim, horroroso. Não faz muito sentido dar um carrinho assim, né, Thiagão? É pedir pro árbitro marcar falta, não tem jeito. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. A barreira tá andando e o juiz fingindo que não vê. A barreira andou, o juiz percebeu e tá dando uma bronca ali, ó. Amo balaca do caramba. Bateu de longe, arriscou do meio da rua e bateu pra fora. Falta bem cobrada. Toda essa balaca. Entra, hein? Veretu. Benassi. Dá pra avançar bastante ali pelo lado, tem espaço. Ganha de medida. Ai, cara. E acaba o primeiro. Bola rolando de novo, saída de bola da Juventus. Douglas Costa. Paulo de bala. Sai, Douglas Costa. Douglas Costa. Colocou a bola onde queria. Linda bola enfiada, pode ser mortal. Bola na mão do goleiro. João Cancelo. O time toca a bola, não se precipita. Ele não tá sozinho, não. Matuidi! E aí ele tentou o golaço de voleio e passou vergonha. Tem dessas o voleio, né? Ou é um golaço ou você passa vergonha. Não tem meio termo. Mandou mal demais, Caio. Claramente a jogada não era essa. Mandzukic. E até agora um jogo atípico, os azarões vão ganhando. O outro time está pagando caro pelo favoritismo antes do jogo. Thiago, acho que deram uma relaxada. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Até agora o desempenho dele tá bom, né, Caio? Tá jogando bem. O autor do gol que tá dando a vantagem no placar. Vamos ver se ele mantém esse mesmo nível agora no segundo tempo para o jogo ficar um pouquinho mais tranquilo. Rapaz, esse cara aí é do outro time, viu? Só pra você saber. Aparece a defesa no meio do caminho. Vamos ficar de olho no Cristiano Ronaldo, olha aí. Miragi. Miralas. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. O time tenta a jogada ali na lateral. A bola bate no jogador da defesa. Escanteio. O time está com dificuldade na criação. E o escanteio é chance boa para empatar. A torcida está acreditando. Nossa. O tempo vai passando e o técnico vai tentando o que dá para melhorar o placar. Escanteio cobrado pelo Pietro. Mário Mandzukic. E o gol. Testa pro gol, que testada consciente. Tem! E o lado porra! O jogo mudou, Thiagão. Uma caralho! Não parece tão absurdo assim. Que testada! Gerson. Ele cortou pra dentro. O goleiro estica todo e defende.
pra onde, filho? Respeita o pai? Só que é isso? Que respeita o pai? Saiu o cartão amarelo. Vai pra onde sem perna, velho? Alexandre, Bonucci. Chegou na marcação. Nós de novo. Chegou o desarme tocando pela linha lateral. Cristiano Ronaldo. Bola pra cara, fora. Cara, vou no meio da área, né? Porra. O que que o goleirão quis inventar? Gerson. Marco Benassi. Bola enfiada com açúcar. E ele jogou a bola pro Mato. Faltou capricho no par. Marco Benassi. Goleiro Zavezzi. Será que vai sair o empate do placar? Vem a batida de escanteio. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Pjanic. Tá um monstro passando a bola hoje. Não erra. João Cancelo. O passe busca abrir o jogo para o Cristiano Ronaldo. E aí faltou segurando um pouco de categoria, um pouco de calma. A bola escapou. Sami Khedira. Douglas Costa! Agora vai ter ajeitado. Nossa! Foi nada, seu juiz. A cara do Paraíba. O cara falou pra ele, imagina a bola, puxa, um prato de comida. E mais um amarelo pra coleção imensa do Chiellini. Marco Benassi. Bezelha. Uma ponte monumental do goleiro pra defender. O goleiro defendeu. Tá maluco? Sugestão, tirar do Douglas Costa. Douglas Costa é o cara. Vai, ia pra fora, filho. Não ia não. Pra fora. Não ia não. E a travessão. Atenção pra cobrança. Escanteio bem cobrado, mas o goleiro apareceu bem. Vem pressão por ali. Douglas Costa. Ah, que isso. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Jogo tá chegando ao final. Faltam só 10 minutos. Ah, que exa. Porra, não deu nada. Jogo inteiro. Passe precipitado por ali. Pjanic. Quem? Esse é o Cristiano Ronaldo. A bola desviou e saiu. Lateral. Falta pouco. Os últimos minutos prometem. Vitor Hugo. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Ah, porra, que lentidão. Mirala. Saiu o cruzamento lá no meio da área. Bateu de gente. Ah, que muito cagão. Isso sim. O time pula na frente, a emoção até o final. Que o time cagada. Não vai deixar a vitória escapar agora. Thiago, falta. Caramba. Bola. Goleiro, bola é na mão dele. Bola na mão do goleiro. Ele deixou a bola entrar. Porra. Cabeçada consciente. Não pausa, viado. Não, Vini. Claro que pausa. Não, bota o jogo pra rolar. O jogo tá aqui. O futebol tá quente. Pô, couro comendo, ele quer botar pra futebol pra parar. Douglas Costa. Só mais 3 minutinhos pra acabar, hein? Próxima bola fora, vai mexer o time técnico da casa. Chegou na marcação. Escanteio. Escanteio. É agora, hein, pra Juventus bater. É agora, enfim. O jogador tinha amarelo, tava doidinho pra ser expulso. O técnico percebeu e tirou.
Olha a cobrança do Tieni. Vai testar o goleiro. Espalma o goleiro incrível. Caralho, que varetada. Ele tá com cura seringa. Todo mundo. Ele tentou pegar o goleiro. Olha lá. Se ele mete dali, garoto. Olha, não quero desmerecer a defesa do goleiro, Thiago. Mas ele não pegou na bola. O goleiro tá ligado na situação. Tô ligado. Escanteio cobrado pelo Piani. Escanteio na área, o goleirão socou a bola pra lá. Piani, não enrola, cruza logo. Quebra. Opa, falta. Uma entrada assim é pedir pra tomar amarelo. Vamos ver. E foi pra bater. O Bonucci tá amarelado. Vitor Hugo. Passe interceptado, adversário leu bem a jogada. Sami Khedira. Acabou. Apito. Que foi isso? Final de partida. Acabou. Passando sufoco agora no finalzinho. 2-1. Vou com o mesmo time, velho. Passou sufoco, Vini. Fala muito. É, fala muito. Ficou, trancou agora no finalzinho, tá? Fala muito, fala muito. Vou de preto. Ou vai tu de preto? Não vai dar pra você esse time, não, gente. Menospreze um time, o time que acabou de ganhar do Real Madrid. Não deu nem tempo de eles atualizar isso aí, velho. Douglas Costa deitou e rolou, filho. Magrinho, pequenininho, corre pra caralho. Tomara que tenha menos retardado jogando no aleatório. Porra, ontem foi foda. Deixa eu ver pra chamar aqui.
O crocodilo tá no FIFA. Não, o crocodilo é tão retardado quanto os outros. Tem que jogar mais com Gibraltar, com Caustic e com a Wright. Por quê? Aumentar o número de kill. Eu não, eu jogo só com essa aqui. Ué, vou jogar com o Caustic? Gibraltar agora. I know where we want to be. Follow me. I'm ready for whatever today brings. Pay attention. You might learn a thing or two. Quem tu botou de prêmio no canal, Oda? É a conta com o Rainbow Six. A conta com o Rainbow Six? É uma conta com o Rainbow Six. Você acha ruim? Não. Ele é muito doido, esse garoto. Tem gente virada no girar e já tem nego no chão, vou cair lá na ponta aqui da direita. Aí onde deu pra cair aqui? Peguei aqui, eu já tô de IP2020, vai pro caralho. Eu tô de Eva. Tô de Eva. IP2020, isso não é arma. Não é arma. Mata passarinho. Tem cara aí, Doris. Tem cara aí, Doris. Tem cara aqui na. Tem colete aqui, Vini. Tá, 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 tá. Aí? Aqui, ó. Aí, valeu. Ó, vou lá na caveira. Ó, o cara já tá tomando cu lá. Vamos lá, né? Eu não adianta, eu tô com 2-12. Ah, então. Moçambique e aí. New kill leader. Watch for them. Cara, a sensibilidade tá alta. Tomou no cu. Pra onde, Vini? Você? Tô indo pra você aí, Vini. Reloading.
Peguei um. Levanta essa puta aí. Ouvi aqui. Segura aí, velho. Tô levantando ele. Ah, mano, tomou um monte de arma na cara. Que isso? Aqui, ó. Atrás do carro. Subiu, subiu no carro. É, o cara não tá ajudando? É isso mesmo? Não, não ajuda não. Não tinha que levar mais essa cara. Aí é sacanagem, né? Cadê o cara? Tá ali, ó. Esperou 6 horas pra mim. Ia pra foder o culto palhaço. Ela vai pegar o anel deles pra reviver. Já vamos direto lá pro safe, lá, Vini. Lá pra onde vai reviver. Levanta ele, levanta, levanta ele. Vai te levantar aí. Tá ali, ó. Não tem nada de cura. Aí, fodeu. Tem alguma coisa de vida aí, caralho? Ah, jogo fodido. Cala aí. Peguei. Puta. Pegou miada, né? Que tava tomando tiro lá de trás dessa piranha. Uma seringa. Toma aqui, Vini. Tem aqui. Vini. Calma. Pega essa R99 aqui. Organizar um torneio. Eu ganhei, eu comprei o prêmio. E o Luciano me deu o prêmio de presente. Eu não vou resgatar, a gente podia botar lá de prêmio lá e botar num torneio. No... Fazia tipo assim, de duo, sei lá, classificatória. Aí eu te dava o código e tu sorteava lá pro ganhador do teu canal. Ele pegou o Wingman que tava aqui no chão? Não. Vou jogar de Wingman. Foda-se. Reviveram um cara aqui, hein? Ah, o Doris já tá lá na casa do cara. Não, tá aqui. Reviveram um cara aqui, mano. Tem seringa aqui não, mano? Que isso? Não tem uma seringa? Aqui, cara. Solta aí essa seringa aí. Solta aí essa seringa aí. Senão eu vou me foder. Oh, guys. E meu boneco é lento pra porra. Tá muito longe o gás? Uhum.
A safe? Mais ou menos. Do Roach, velho. Pedi pra ele soltar o robôzinho, né? Mano? Robô! Robô! Solta o robô! Ah, ótimo! Vamos. Uma lifeline, uma Bangalore e um Lord Nova. Não eliminou ninguém essa bicha. Em vez de ficar em vez de ter tocado o robô e ter me ajudado, não. Aí assim fica complicado. O Dux tá no, pelo aplicativo. Doritos. Oi. Não, deixa. Tu tá transmitindo. Fala, qual foi, Vini? Não, não, era só pra... Depois, se tivesse, o cara tivesse microfone... Botar... Bate-papo de jogo. Ah. Mas eu tô vendo que ele não tem microfone. Tá embaixo de mim, Doritos? Não. Não é só tu. Calma, sou eu, viado.
problema no cu? Tomou dano ali. Ah, tinha que estar com uma devolt. Tinha que estar com uma porra de uma devolt. A gente caiu com retardado de novo. Aí não dá. Viu onde é que o cara caiu? Ah, não. O comandante. Como tá o comandante? Comandante da. I think we're going to do great, friend. Death. This is your champion. Túnel, Vini, túnel, túnel! Qual túnel? Túnel, aquele lá. Tá. Ah. Aqui, ó. Esse? Isso, esse aí mesmo. I feel most alive when rapidly approaching my death. Vai pra esquerda ou pra direita? Vai pra esquerda ou pra direita? Vou pra esquerda. Avisa, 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 avisa. Cara, vai... não tem nada aqui pra tu, meu bruxo. Tem uma Havok aqui, ó. Onde? Aqui onde eu tô. Já tô. Cadê a marca aqui? Peguei, larguei as munição ali. Ah lá, viu?
A Peacekeeper Peacekeeper agora é mais difícil de achar, tá ligado? Eu tô de Peacekeeper. Ah, eles não passaram por causa do meu gasto. Não ativou nenhum? Nenhum deles, eu acho. Aqui tem gente. Atenção, há um novo killer. Caiu direto. Ah, mas era um outro. Tem mais munição de energia aqui, Doritos. Aonde? Aqui onde eu tô. Aqui, ó. Opa! Ah, não. É o Spark. Mas tem alguém se movimentando aí fora, Doritos. Tem, é a dupla dela, é a dupla dela. Aonde? Pesado onde? Tiro? É. Ali, ó. Aonde? Não, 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 não. I suspect we'll find something here. Recharging shields. Mais pesado aqui, ó. Porra, sei que eu peguei o cara, tinha dois deitados. Tem carregador estendido pesado também. Azul. Já tô, já. Vim estourando todo mundo, garoto, com a avó, que nem um deitado levantando do outro, blá, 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 só via com o xizinho vermelho. Level 2. Care package coming in. Administering medical aid. Tô indo no Shield, hein? Tô indo também. Não quer mais munição de energia, né? Não, tô só. Extended heavy mag here. Level 2. Tá indo um pouco distante, peraí.
Morri vivendo. Calma que eu tô chegando. Foi da costinha aí? O barulho da Tarravok é meio escroto. Que direção que tava? Sei, tô caçando aqui, mas eu acho que perdi o rastro. Safe, Tom. Let's go this way. Placing gas trap. Tá aqui na minha direita. Embaixo da ponte. Vindo bichinho. Tem ninguém vindo. Tô ouvindo bichinho. Ali ó, passou lá ó. Tô vendo, tô vendo. Viu? Viu? Não tô ouvindo bichinho não. Só que meu fone tá um pouco mais apurado do que tava antes. Colete. Pegou? Calma, peguei. Sozinha? Sozinho. Ah, esculetão amarelo, garoto. É desse que eu gosto, filho. Caralho, vai babar pra gente, velho. A nave em cima da gente aqui descendo. Então vamos subir na nave. Vou botar um portão em cima dela e eu tô aqui embaixo. Deixa eu tocar meu gás antes nela. Vai, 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 vai. Isso. Tem um kit em cima que eu vi. Kit não, quero munição. Tem munição aí. Mochila azul aqui. Quero ver essa munição. Colete roxo aqui, Vini. Vem rápido, vem rápido, antes que ele. Não viu uma R301 aí, não? Não, vi não. Tem a R99. Não, eu já tô de R99, mas eu queria uma R301. Tamo bem aqui, hein. Botou um gás em cada entrada da nave? Uhum.
Cadê esses caras que agora que a gente quer combate? A partida que a gente vai ganhar eu não tô transmitindo, mole. Eles vão vindo ali, ó. Let's explore this way. Vou tentar botar um portal aqui. Setting a portal. Eu tô de colete roxo e capa amarela. Opa! Opa! Lá. Viado G7. Oh. Aonde? Lá em cima. Onde eu marquei? Eu pulei. Dance. Vi colete. Não posso fazer nada com a R99, ela é mais pra perto. Tô com duas armas perto. Vão ter que vir, Vini. Eu sei, agora deixa eu já troquei um gás. Aqui ó, só entra no corredor aqui, ó. A safe tá lá na ponta do corredor. A safe tá lá na ponta do corredor. Meu gás tá pegando ele. Let's explore this way. Go bamboozle. Contact with hostile. Frag out. Tá falando pro seu, pro Spark? É, não, pra ele poder vir. Sai dali, porra. Aqui, Vini, tem gente. Tem gente já, caralho. Aí fodeu o cu do palhaço. Granada. Então tá com o especial aí não? Não. Deixa ele gastar tudo, deixa ele gastar tudo. Tira. Tô me healando. Chama do gás aí nessa porra. Meu Jesus! Cuida aí que eu tô vendo a minha vida aqui. Eu vou dar a volta neles, Vini. Vou dar a volta neles. É foda. Aí tu me deixa aqui solo. Vou deixar não. Vai pura, calma aí. Ah, tô tomando dano agora, porra. Vou pegar eles por baixo. Patching myself up. Não dá pra ser por aqui, não.
Vem, vem, vem avançando que eles vão sair, vem avançando, sobe por aí pelo meio, sobe pelo meio. Eu matei um cara, no gás. Ficou é nós e eles só, é nós e eles. Vai que eu tô dando a volta. Aqui, aqui, aqui comigo, ó. Tô indo, tô indo. Dá não. Tomou no cu? Tomei. Ah, os caras tão lá em cima agora. Tá indo pra você, Vini, em cima da pedra. Tem outro. Não! Mas tomou muito tiro. Essa mina última tomou muito tiro, tomou um pente estendido roxo da P99. Mais dois tiros de 12. Como é que eu vejo o link do meu canal? Não sei. Agora sim. Eu tava com o dano. Tava baixo. Vai mais no fundo, Doris. Suportou que chamaram. Moleque. Que? Mais no fundo? É, e mais no fundo do mapa, afinal. Caralho, tá um calor, mano. Aqui tá um bafo, não é um calor, porque é, tá querendo chover, mas não chove. Tá tipo aquela estufa, é? Queria abafar de estufa, sabe? Eu sei, aqui tá igual. Tá tudo nublado e não chove.